A nossa marca exclusiva de eletroportáteis tem mais uma grande novidade para você. Chegou o Master Pro Fan Kitchen. Processador, espremedor e liquidificador em um único produto com 1000 watts de potência. O Master Pro Fan Kitchen é super completo. Você recebe vários acessórios para picar e fatiar nas mais diferentes espessuras. Bater massas leves, fazer sucos, sopas, milkshakes e muito mais. Tudo com a rapidez e praticidade que só a marca Fan Kitchen oferece para você. Economize o seu tempo e prepare pratos deliciosos para toda a família com o Master Pro Fan Kitchen. Acesse www.shoptime.com ou ligue 4003-1020 e compre agora mesmo o seu Master Pro Fan Kitchen.